nossa recompensa. Ainda não tá na hora de comemorar, Flash. Um laser gigante? Isso é tão insuportável! Mulher Maravilha, seus braceletes podem ser úteis aqui. Você quer dizer da Torre Wayne? Não, com certeza a Torre Flash mesmo, porque ela é minha. Lanterna Verde? Ele tá vivo! Que maravilha! Que bom! E ele não está morto. Que dá um abraço? Não sei não. E se ele for um zumbi? Ah, eu pensei que ele estava morto. Mas tudo deu certo no final. O que, que aconteceu com todo mundo? É uma longa história. Vamos voltar para a Torre de Observação. E quanto ao Brainiac? Ele vai ficar bem. Cuidado por onde anda. Tem 22 milhões de pessoas nisso daí. Brainiac canalizou nossos anéis de poder em algum tipo de cristal. Espera! Eu tenho um pedaço. Isso parece afiado. Isso é pequeno demais. Não vai servir pra nada. Fica fria, garota. Se eles não tivessem emoções, seria mais fácil, não acha, Robin? Ser rabugento também é uma emoção. Se tivéssemos um cristal inteiro e o poder das lanternas, poderíamos restaurar a Terra. Posso usar os cristais na minha Fortaleza da Solidão para tentar criar uma réplica. Eu amo ele! Ainda precisamos do poder dos outros anéis. Sabe onde estão os outros lanternas? A explosão me mandou de volta a Oa, o planeta natal da minha fonte de poder. Acho que eles também foram enviados de volta aos planetas dos seus anéis de poder. Azul, índigo e violeta não vão ser problema. Como vamos fazer que vilões como Sinestro, Atrocitus e Larfleeze nos ajudem? Talvez a gente não precise pedir. Se eu conseguir pegar suas baterias de poder, eu poderia duplicar um anel que funcionaria por um curto período. Como é que a gente vai chegar perto deles? Acho que isso não deu muito certo. Eu também acho que não.
Essa roupa aumenta meu quadril. Eu sou o Batman! Lanterna Verde, vamos levá-lo como prisioneiro e trocá-lo com seus inimigos. Quando estivermos perto, vamos distraí-los para que você pegue a bateria. Grant vai ajudar. Ele é bem forte. Esperto também. A gente vai levar ele. Boa sorte! Espero que eles fiquem bem. É melhor ela não estragar minha roupa. Eu adoro a minha! Eu sou o Batman. Então, acho que é melhor vocês virem comigo para a fortaleza. Eu perguntei por aí sobre isso e a melhor descrição que tive foi: a grande bola informática que permite que você selecione níveis. Capcioso, né? Eu pensei em arrumar uma pra mim e colocá-la ao lado. Eles parecem bem violentos. Meus sensores estão captando uma anormalidade vindo debaixo do chão. Vamos ter que descer para investigar. Algum tipo de prisão abandonada? Invasores alienígenas construíram essas celas há muito tempo. Agora são só ruínas. Ruínas assustadoras? Por que a gente nunca se depara com uma antiga loja de doces? Sei lá. Pessoal, parece que é bem fundo até chegar lá embaixo. Posso ir voando na frente. Cuidado! É um monstro! É só uma aranha. Devemos tentar removê-la sem machucar essa pobre criatura.
aí, quem é essa? Creio que é Índigo 1, a sábia e compassiva líder da tribo Índigo. Caiam fora daqui, seus imbecis imundos! Ela não parece tão sábia e compassiva assim. Parece que Índigo 1 está sendo afetada como os outros. Temos que ir atrás dela. Tá certo. Mas por que você está brava? Talvez ela tenha a resposta. Precisamos ir atrás. Estátua de Abin Sur, o fundador da tribo Índigo. Pensei que ele fosse uma lanterna verde. Por que a tribo Índigo tem uma estátua dele? Não sou guia turístico, Flash. Precisamos nos concentrar em passar por essas portas.